Fala galerinha que assiste meu canal aí, como vocês estão? Primeiramente queria pedir desculpas aí pela ausência de vídeos. Ultimamente está difícil filmar, até mesmo porque, como vocês sabem, eu tinha feito o motor da moto, estava andando assim na maciota para poder amaciar o motor. Mas o barulho, cara, no vídeo anterior vocês podem ouvir, tem um barulhinho, tec, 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 tec. E foi detectado que esse barulho está na parte de baixo ali, ó, do motor, entendeu? Aí o que eu tô fazendo? Eu tô tirando o motor aqui. Acabei de tirar o motor. E vou desmontar ele, entendeu? Vou desmontar ele por completo, parte de baixo, parte de cima. E ver se eu consigo descobrir o que tá acontecendo com esse motor. Por que ele tá com esse barulho, cara? O barulho realmente incomoda muito. Meu amigo que montou pra mim esse motor da primeira vez falou que não sabe o que pode ser, porque conferiu tudo, tava tudo certo. Mas se tá batendo, se tem um barulho, é porque tem algo errado, entendeu? E eu, infelizmente, eu não consegui me acostumar com esse barulho. E nem pode, porque se tem um barulho tem que ser corrigido, é um defeito. Defeito tem que ser sanado. A moto tá ali, o resto das peças aí. E aí é o motorzão. Vou desmontar esse motor. Vou ver se eu consigo fazer um vídeo aí, vou tentar descobrir esse barulho, espero resolver esse problema. Já pedi um jogo de junta para adiantar, né? Não sei quando vai chegar, o correio tá em greve e tudo. Mas já vai adiantando aí com o jogo de junta. E se aparecer mais alguma coisa, mais alguma peça, o que for, já vou fazendo o pedido, resolvendo. É isso aí, galera. Vocês me desculpem a ausência de vídeo. É um videozão rapidão para explicar para vocês o que tá acontecendo. A moto tá ali, o motorzão tá aqui. É nóis, né não? Isso aí. Falou. Daqui a pouco vai ter mais vídeo aí explicando para vocês aí o que tá acontecendo. O motor desmontado. Se eu conseguir, na hora que eu chegar no defeito, já faço um vídeo aí mostrando para vocês. É isso aí. Eu vou deixar um videozinho curto aqui mostrando como era esse barulho, o que estava acontecendo, para quem não viu os vídeos anteriores, beleza? Então valeu, é isso aí, tamo junto, é nóis. E o tal do barulho? O barulho é esse aí, ó. Tá escutando?